Olá, amiguinhos! Aqui quem fala é Gê do canal Encanador Chapado e eu tô aqui pra vocês para mais um Como Jogar Com. O último time aí que venceu do último vídeo, né? A votação de vocês foi o Brasil aí. Vocês pediram pra eu ensinar o Mano, né? E acabou que o Mano acabou sendo demitido, né? Antes de eu conseguir fazer o vídeo aqui, né? Agora o Filipão, o novo técnico da seleção brasileira. Então vamos ensinar o Filipão aí como se joga com o Brasil, beleza? Estamos aqui já com a seleção do Brasil prontinha para mostrar pra vocês qual formação eu utilizarei, tá? O Brasil joga no esquema padrão aqui no FIFA na 4-3-3, e a formação que eu vou usar não é muito diferente, tá, rapaziada? Vocês podem ver aqui, eu vou aqui procurar a formação. E é essa 4-3-3 ofensivo. Aí tô perguntando, mas o que muda, né? Não mudou praticamente nada uma formação pra outra. Mas prestem atenção, rapaziada, olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Essa é a padrão do Brasil e essa é a que eu uso, tá? Presta atenção nos pequenos detalhes que mudam. O principal detalhe, na minha opinião, é a zaga. Perceba que a zaga aqui dessa formação joga em linha reta, tá? E a minha eu jogo com os laterais um pouco mais avançados, né? É pouca coisa, assim, aqui vendo no mapa, né? Mas no campo em si faz bastante diferença, porque essa zaga jogando assim em linha reta, os laterais, eles são mais pra contenção, né? Então eles ficam mais defensivos. Já com essa avançada e com algumas mudanças que eu faço aqui ainda dentro do time, o time em si fica mais ofensivo, né? Os laterais conseguem ajudar mais aí esse elenco lá na frente, certo? Vamos botar aqui, então, a formação. Já tá aqui feitinha, personalizada, né? Vou mostrar pra vocês agora como que eu personalizo essa formação, tá? Clica no X aqui, que é o editar. E vocês vão ver que eu fiz aquela mesma coisa que eu fiz com o Borussia Dortmund, né? Eu botei as setinhas lá, né? E olha aí as setinhas, como vocês estão vendo aí. O que que eu fiz? Eu botei aqui nos dois laterais, tá? Tanto setinha de ataque pra frente, quanto setinha de defesa pra trás, né? Por quê? Porque aquilo que eu falei, com essa formação, eles ficam, já ficam, por si só, na formação, mais ofensivos. Então eu botei a da defesa nos dois, pra que eles voltem pra ajudar e também não subam e fiquem lá na frente sozinhos, né? Então, nos dois laterais, a gente vai botar a seta tanto do ataque quanto a seta da defesa. No zagueiro é aquela mesma coisa, como vocês podem ver antes aqui, né? Vou deixar aqui pra mostrar pra vocês. Os dois zagueiros eu botei a seta pra trás, só na hora da defesa, né? Pra eles recuarem aí na hora que o time estiver atacando. No meio campo aqui, vocês podem ver que eu deixei um rapaz com a seta pra trás e outro com a seta pra trás e com a seta pra frente. Eu vou mostrar aqui pra vocês quem são os dois, tá? Aqui o com a seta pra trás e pra frente, né? Que é esse que tá vendo aquela bolinha tá girando ali. É o Lucas, tá? Que eu botei o Lucas ali no meu campo de São Paulo aí. Eu deixei ela nessa posição porque o Lucas, ele vai ajudar a gente mais no ataque, mas eu botei ele também pra recuar por causa da velocidade dele, né? Ele tem essa... por ele ter essa velocidade muito alta, ele é muito bom aqui na hora de defender contra-ataque, né? Então por isso que eu botei essa setinha pra trás. Às vezes ele tá lá dentro da área e a seta vai fazer o quê? Vai puxar ele pra ele voltar pra ser um homem a mais aí na hora da nossa defesa, certo? E o outro ali que tá com a seta, como vocês podem ver aqui, é o Ramires, né? O Ramires eu botei ele mais pra defesa, ele não vai auxiliar a gente tanto assim no ataque, né? Apesar de no jogo em si, né, isso mudar um pouco, ele ainda assim auxilia no ataque, né? Porque ele é um jogador muito bom e também ele é muito ágil, mas eu botei assim como base dele, ele vai ser o nosso volante mais defensivo. E o Lucas eu usei ele como... não é bem volante, né? O Lucas é mais o meio campo aqui, mas nessa posição aqui ele tá praticamente de volante. Ele é mais um volante... é o segundo volante, né? O cara que vai criar a jogada. Certo? A seta ali do meu meia armador ali é pra frente, tá? Pra ele ir e substituir mais ou menos a posição do Hulk, né, que é o Hulk não, perdão, do centroavante, que vai puxar pra dentro da área lá, né, então o nosso querido meia armador ali vai substituir o nosso centroavante, e a dos pontas ali, né, eles vão puxar pra dentro da área do mesmo jeito que eu fiz com o Borussia, né, que eu gosto que os pontas auxiliem, né, eles entrem na área pra poder aí fazer a finalização, né, receber o toque e esse tipo de coisa. Vamos agora aqui à escalação do time, né. Vamos ver aqui certinho quem que eu escalei. No gol a gente vai botar o Diego Alves, tá? O titular geralmente é o Rafael, mas eu opto aqui pelo Diego Alves, que eu acho ele um goleiro melhor. A zaga não, a gente não vai mudar nada, né? Daniel Alves na lateral direita, Thiago Silva e Davi Luiz na zaga e Marcelo aqui pela lateral esquerda, certo? No meio campo a gente vai usar o Lucas, que nem eu falei, geralmente tá o Sandro aqui, né? Eu não gosto nada do Sandro, nem na vida real e nem no FIFA, então eu joguei o Lucas aqui pra dar aquela movimentada no time, né? O Sandro eu acho um jogador muito lento, muito travado, e o Lucas já não tem nada a ver com isso, né? Ele é muito rápido, muito habilidoso, e ele vai dar
esse ar de ofensividade pro nosso time, né? A gente vai ter só um meio-campo defensivo, que vai ser o Ramírez, que também é muito ofensivo, tá? Então, a gente não tem nenhum meio-campo que é só defensivo, aquele meio-campo grosso, que não sabe jogar. Até o nosso meio-campo defensivo, que é o Ramírez, ele é um meio-campo de habilidade e que vai auxiliar no ataque, certo? Aqui de meio amador, como eu já falei, a gente tem o Oscar, né? Que é um jogador que tá muito bom nesse FIFA. É, ele tá muito rápido, ele tem um toque de bola bem legal, né? Então ele vai ser o homem da criação, você vai tocar a bola pra ele conseguir distribuir as jogadas ali pro Hulk, pro Pato e pro Neymar lá na frente, né? Já falei aqui, né? Na ponta direita a gente vai usar o Hulk. Por que que ele tá aqui? Porque ele é canhoto e, rapaziada, vocês sabem a bomba que esse jogador tem no pé, né? O chute dele é sensacional, eles fizeram ele muito parecido com como ele é na vida real mesmo, né? Se você deixar ele puxar pra dentro e bater, cara, a bola vai no gol ali, o goleiro vai ter problema com certeza. Então eu gosto de usar ele nessa posição aqui pra explorar essa jogadinha com ele, né? De centroavante aqui eu botei o Alexandre Pato, tá? Geralmente tá o Leandro Damião aqui, mas eu prefiro o Pato Damião porque o Pato ele é mais habilidoso, ele é mais ágil e eu acho que ele tem um poder aí de finalização maior, né? A única coisa que o Leandro Damião é melhor é na força, né? Ele é um centroavante mais bruto e tal, mas eu gosto do Pato porque eu acho que nessa seleção aqui esse centroavante mais bruto ele não tem muita função. Eu acho que o Hulk já faz um pouco dessa função, apesar de estar jogando de ponta aqui, mas ele já é o cara mais forte, né? Então ter dois assim eu acho meio inútil, por isso que eu prefiro o Pato, certo? E aqui na ponta esquerda, não pode deixar de ser, né? É o Neymar, não preciso explicar porque ele tá aqui. Ele é um dos melhores jogadores do FIFA, disparado, tá? Ele é muito bom, ele bate falta muito bem, ele dribla muito bem, chuta muito bem, ele faz tudo muito bem. E era um jogador fenomenal aqui no FIFA, não preciso explicar por que que ele está aqui na ponta esquerda, né, rapaziada? Então, essa é a formação aqui pra vocês e o elenco. Vamos agora ver aí como foi o gameplay aí que eu tenho pra trazer pra vocês, como foi o jogo que eu fiz com este time. Então, rapaziada, o gameplay que eu fiz aí foi contra o poderoso Real Madrid, como vocês podem ver, né, um jogão. Até que o cara começou esquisito, ele começou com uma formação bem estranha. Ele tinha botado o Arbeloa no ataque, né? Não sei o que ele tava querendo fazer, ele botou o Kaká no gol. Mas depois ele começou a jogar sério, tá? E mesmo assim ele jogava bem, tá? Mesmo com essa formação maluca. Mas vamos aqui agora à análise do time, né? Como é que funciona a seleção do Brasil. Ela é uma seleção que eu percebi, cara, que ela tem muita dependência aí dos laterais, que nem eu falei ali antes, né? Eles, que eu botei eles mais pra subir, pra ajudar no ataque. E isso, cara, ajuda demais, cara. O Dani Alves e o Marcelo, eles são dois jogadores sensacionais aqui nesse FIFA. E eles ajudam muito, cara, principalmente na criação das jogadas e depois no apoio, né? Por exemplo, pra recuperar uma bola, né? Que, tipo, você perdeu lá na frente. Eles são muito bons e a gente depende muito deles aí nesse quesito, né? Então, uma boa dica pra jogar com o Brasil é sempre aí jogar pelas laterais, né? Jogando sempre com o Dani Alves. Eu prefiro o Dani Alves que o Marcelo, tá? Vou ser sincero pra vocês. Mas, tanto faz os dois que vocês... qualquer um dos dois que você escolha pra aí ser o cara que vai puxar o seu ataque... Ele vai fazer um bom trabalho, eu tenho certeza disso, tá? Outra grande força do Brasil é esse cara aí, olha essa jogada, né? O que você viu ali que ele correu sozinho, aguentando o zagueiro nas costas ali, né? Não era um zagueiro qualquer também, era o Sérgio Ramos, que é um ótimo zagueiro. Ele aguentou ele nas costas ali o tempo inteiro e ainda conseguiu bater. Pena que ele bateu mal ali, né? E acabou batendo pra fora. Mas ele é muito bom e aquilo que eu falei pra vocês, abram com ele e chutem, cara. Isso dá muito certo, tá? O goleiro sempre tem problema, porque o Hulk, mesmo que ele chute mal, né? Que ele bata no lugar do goleiro defender facilmente, mas ele vai bater forte. Então é difícil do goleiro encaixar a bola dele, geralmente ele vai espalmar e isso gera aquela segunda chance que você tem pra fazer o gol, né? Outra coisa também, não preciso falar muito, né? É o Neymar, né? Disparado o melhor jogador desse time. Eu já puxei o saco dele antes ali, né, na hora de fazer a formação, mas ele tá demais, cara, você dribla muito fácil com ele. Olha o golaço que ele vai fazer aí, cara, olha só, cara, ele chuta muito bem, ele consegue pegar essas bolas de primeira maravilhosamente bem, né, e ele é realmente um jogador pra você se apoiar, né, como eu falei, você puxa a jogada pela lateral, depois você tenta tocar a bola pra um deles, né, ou pro Neymar aqui pelo lado esquerdo, que é pra onde você vai mais pra ser mais habilidoso, pra tentar driblar, fazer os dribles, né, esse tipo de coisa, ou você toca pro Hulk, que é pra onde você quer realmente ser forte, né, você quer bater, você quer ter aquela oportunidade de dar um chute a gol aí bonito, esse tipo de coisa, então você tem essa opção, né, eu acho isso bem legal no time do Brasil, você tem dois cantos aí que você pode escolher, né, você pode escolher ou o canto do Neymar pra você, ah, agora eu quero dar um drible, quero tentar fazer uma coisa diferente, ou eu quero o canto do Hulk pra eu ganhar na força, passar por cima do meu adversário aí, chutar e fazer o gol, né?
No quesito da zaga, não tem o que falar, né, cara? Dani Alves e Davi Luiz são muito, muito bons, né? Apesar de eu achar aí... O Davi Luiz ele pode ser muito bem substituído pelo Dedé, tá? Eu não vi muita coisa aí. O Davi Luiz ele não tá me agradando tanto assim nesse FIFA 13 quanto ele me agradava no FIFA 12. Então eu acho que ele pode facilmente aí ser substituído por Dedé, que tá muito bom, né? Aí no jogo do FIFA 13, né? Então é basicamente isso, tá, rapaziada? Não tem muito mais o que eu falar. A seleção do Brasil é uma seleção pra você jogar futebol de velocidade, tá? Um futebol que você toca a bola várias vezes e tente o drible mesmo, né? O único jogador ali que realmente você vai querer fazer essa jogada mais de força vai ser o Hulk, tá? Ele é o único jogador, apesar dele ser o único jogador forte, ele também tem muita habilidade, é fácil você também driblar com ele. Então o Brasil é um time mais pra você apelar pra esse tipo de coisa, né? Apelar pro drible, apelar pro toque de bola rápido, é um time que funciona muito bem com isso, né? E é basicamente isso, tá? Ele é um time também que é bom você sempre ter ali o Ramires. Eu acho que, tipo, qualquer formação você pode até escolher outros jogadores nas outras posições, tá? Mas o Ramires ali é um jogador que precisa ficar naquela posição ali no meio, porque ele ajuda bastante nesse quesito da defesa. Eu tive muitas bolas ali, que quem roubou a bola, quem salvou meu time foi o Ramires, né? Você pode ver ali que eu consegui 27 roubadas de bola ali antes, cara, é um número muito grande aí. A maioria delas eu tenho certeza que foi com o Ramires, certo, rapaziada? Então, por hoje era isso, tá? Não se esqueçam de deixar aquele joinha, aquele favorito marotos aqui pra me ajudar na divulgação do vídeo. Deixem aí também nos comentários abaixo quem vocês querem ver aqui no próximo Como Jogar Com, né? Qual o próximo time que eu devo fazer? Não se esqueçam que o comentário que tiver mais joinha aí vai ser do próximo time aqui que eu farei nesta série, ok? Então era isso, um abraço pra todo mundo e até mais!